tive a oportunidade de jogar com o Figo. O Figo era um excelente jogador e ganhou uma bola de ouro também. É uma felicidade para nós. Acho que nós somos um sortudo de estarmos vivos e a presenciar um jogador da qualidade e da grandeza do Cristiano. Eu ia, ainda bem que me falou disso, eu ia fechar a conferência exatamente dando os parabéns ao Cristiano, e é um prazer para nós portugueses, tem que ser um prazer, tem que ser um orgulho muito grande presenciar todos estes títulos e toda esta qualidade do melhor jogador de sempre português, sem dúvida absolutamente nenhuma.